Acabamos de gravar aqui, mano, o unboxing da Monster Sport. Olha só a quantidade de shape que eles mandaram da Awesome. Surprise. Surprise. Vocês não, nem vou falar nesse vídeo o que é. Vocês vão saber o que é em breve, então assiste lá o vídeo de unboxing se você não viu. Tá aqui disponível no Necart, vai saber por que essa quantidade de shape toda aqui. Essa porrada de parafusinho de base, lixa. E sem falar que tem nossos materiais também que a gente pegou pra gente, né? Rodinha Bones, rolamentos Bronson's Bearings. Mano, confere lá. Olha o tênis do Shinrad também aí, ó. DC Mike Taylor. E o meu rolamento que tá perdido por aí. No meio da bagunça. Mano, muita coisa. Olha a quantidade de shape, velho. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 shapes, mano. É shape pra caralho. Vai lá no site da Monster Sport. Usa o nosso cupom SKATELB6 você e garanta seu shape da Awesome por R$79,90. Mais desconto, vai dar uns R$72,90, é isso mais ou menos? Por aí, 70 conto, mano, shapeão. Ainda você garante sua lista também, lá já fica 100 conto. E a compra acima de R$149,90, o frete é grátis. Então, aproveite, vai lá. E segue o vídeo. O negócio é colar esses 15 shapes e nós tentar andar com eles. Nossa, 15 camadas de shapes. Nossa. Igual o Rod Filmes fez, né? 10 camadas de shape. Imagine só, galera. Eu quero 300 mil likes pra fazer... 10 camadas de shape, 15 camadas de shape, 300 mil fucking likes, galera. Tipo, Naldinho, galera, que babaca, né? Não, não é babaca não, ele faz o trampo dele, é pra criançada, né, mas a gente tem que entender. Muita gente critica os youtubers que faz conteúdo teen, mas na verdade, mano, é pro público infantil. Você que assiste conteúdo do Lucas Neto, do Enaldinho, você tá assistindo por... tô pondo a sua... causa em risco, né? Você que tá fazendo, você que tá clicando e assistindo, você não é obrigado a assistir. Eles fazem o público para um público específico infantil. Então, mano, para de criticar esses caras, que os caras estão trabalhando, fazendo conteúdo no YouTube. Assim, assiste, não assiste, porque se você quiser. Não, é que nem nosso conteúdo. Se você não quiser assistir nosso conteúdo, você não é obrigado. Tá aqui, é grátis, você clica, assiste, e problema, e fortalece em risco sua, e fortalece a gente. Assim como eles fazem também. Então, para de criticar e faça mais, mano. O YouTube agradece, o skate agradece, tudo agradece. O mundo agradece você ser mais grato e menos crítico. Se for criticar, critique coisas construtivas, que é muito importante. Críticas muito construtivas... Muito difícil também. Vênus. Tá com sono? Vênus. Pode ficar aí dormindo aí. Colocou o piercing na nariga? Mostra pra galera aí. Ah, coloquei piercing. Ele tá todo inflamado. Não tá inflamado, é que tá cicatrizando. Isso aí, rapaziada. Acabamos de pegar a Mandinha aí, aqui na casa dela. Agora a gente vai pra Jundiaí. O Tavinho vai estar indo de moto. Agora o Tavinho tá habilitado, o moleque tá pilaco, tá gangsta. E você que tá com saudade do Tavinho, ele tá aí, mano. Ele faz parte do canal ainda, mas não tá conseguindo colocar toda a frequência, como a gente falou no começo do vídeo. E é isso, agora a gente vai lá pra Jundiaí, na arena, pegar a cota, a Amanda tem que pegar a cota dela também. Agora o Tavinho, ele é flow team. Ele é flow. Ele cola só quando ele pode colar. Hoje mesmo ele tá com o tempo bem limitado, não sei nem se vai conseguir manobrar, porque ele tem que ir na casa da namorada dele, que vai ter festa junina lá, parece, tem que ajudar a organizar as paradas. É isso, vamos pra arena então. Estamos aqui ó, num picozinho mocado de Jundiaí. A galera fez aí, deixa eu pegar a câmera aqui pra deixar ela pular, pulando de cara assim. Mano, é um pico bem tipo do it yourself, né? Os caras falam, do it yourself. É um pico da hora. Tipo, é um pedaço de pista aqui, mano, jogado. Que é isolado da pista ali da marginal. Corrimãozinho solo aqui, ó. Da hora. Caixotinha aqui pra pular, dar umas manobras, é tipo um cofre, né, mano? É um cofre aqui, ó. E os caras fizeram uma 45 aqui também, ó. Se liga. 45 bem roots. Bem trash, ó. Ó, o cara chegou no fifão, chega como? E é isso aí, vamos dar umas manobrinhas aqui, tá meio escura a imagem. Minha cara não tá aparecendo. Vou dar umas manobrinhas aqui por enquanto, daqui a pouco a gente vai pra arena. Ah!
Essa era a dica, ó. Sentiu teu slide. Sentiu teu slide. Parabéns aí pra quem fez o pico aí. Style. Style. Agora a gente vai lá pra arena. A Amandinha quer cumprimentar você. Não joga no vácuo, não. Thanks. E agora a gente vai lá pra arena pegar a nossa cota, minha e da Amandinha. Acho que o Tamir já vai estar colando também. Não, você é louco, é longe daqui. Já voltamos na arena. Corta. Chegamos na arena com o setboard e a Amandinha vai pegar a foto dela. Eu não sei se vou pegar minha foto porque eu não tô precisando de nada. Graças a Deus, estou bem equipado. Aí ela vai pegar alguma coisa, eu acho. É isso aí, mano. Novamente bem-vindo à arena. Agora tudo aí. Acabei de chegar. Peraí. Só agradecer aí, galera. 21k. Você é famosa, hein? 21k, acabei de chegar hoje agora, do nada. Você é famosa, hein? Você é mais, Nishihara. Coitado. Cola na arena que vai ter os bonezinhos. Mas só a carcassinha. Peraí, deixa eu entrar no... Ele comprou uma pancada de... Olha aí, gente. Ele coloca o colame no meio e... Lembra que eu sei de volta. Né? Um set de board. Os caras também tá fazendo, porque não tem o que fazer, entendeu? Tipo assim. Mais que ela, e ela apareceu lá, ela. Ok, colou. Tudo bem com vocês? Ok, está de volta. Alguém tá aqui, mas nem vai andar de skate, é um arrombado. Hoje não, hoje não. Já... corre aí da festa de direito. Ó, sente o drama. O bicho tá armado agora, hein, mano. Tá com o porte de arma, puxando no grau. Essa cota de hoje foi. Peguei duas blusinhas. Sabe? Porque é azul e eu gosto de azul. Azul é a cor dos seus. Meu olho. Meus olhos é azuis. Esse bucket. Essa é a azul. Meus olhos é azuis. Esse bucket aqui, ó. Mostrar meu bucketzinho. Música do momento. Que música do momento? Do crush. Ah! Poxa, crush, porque meu nome nota. Não sei mais cantar. Agora eu vou falar a real pra você, ela postou um bagulho, esse bagulho é fala de crush, não sei o que lá, mas você postou aquele bagulho da mão lá, que é um cachorro, um elefante, eu e o cara que eu gosto. Tipo, assim, é o cara que eu gosto, não é o crush. É o crush. Você sabe a diferença entre o cara que você... A mina que você gosta e essa crush? Vou explicar, o crush não sabe o que você gosta. Não, crush é quando você acha uma pessoa bonita e você, ela não sabe. Porém, quando você pega a pessoa, não é mais crush. Então é isso. Aí quando você curte a mina, ou no caso ela curte o cara, e o cara não sabe. Mas eu curto, eu gosto. E ele sabe? Sabe. Você já saiu com ele? Já. Então não é seu crush, cara que você gosta. É, então mas é isso. Você falou... Mas tô falando, tipo, é a mesma ideologia, tipo... Olha lá, você tá se contradizendo. Ó, a Amandinha aqui, ó, a Amandinha e o cara que ela gosta, ó. A Amandinha e o cara que ela gosta. É porque é friendzone, amizade com amor, entendeu? Friendzone. Mas é o hit do momento, é Poxa Crush. Ó, desafio você falar no meio da rua pra alguém, Poxa Crush. Porque não me nota. Aí, ó. Pra passar um boy. Aí, ó. Tá vindo. Tá vindo. Vai. Poxa, crush. Por quê? Não tá? Engraçado. Bom, ficamos até a loja fechar aí. Separamos um kitzinho aqui pra vocês no canal. Em breve vou estar explicando pra vocês como ganhar o shapinho. Tem roda aqui, ó. Tem lixa também da Grizzly, ó. Top demais. A gente vai sortear pra vocês inscritos aqui e vai ser bem simples de participar, então fica ligado aí no canal que em breve eu informo pra vocês. Muito obrigado, Arena, e agora a gente vai almoçar que tá precisando comer e trombar a Atle e o Gui pra gente fazer a sessão hoje. Partiu! Corpo de mulher é meu coração de pedreiro, sabe como que fala isso? Olha o Gui ligando. Era boa! Que é sim, a gente deixou de almoçar e vocês demoraram um maior tempão. Deixou de almoçar, só de lá uma hora. Mas tá fazendo almoço ainda. Drogas aí é segredo. Vocês estão vendo hoje? Tá desfocado, mas vai que vai.
O Shihara usa drogas, mano. Caralho. Você que anda skate, não use drogas, o Shihara usa. Pra manter seu desempenho no skate. Por isso que ele é meio mutante, assim, ele consegue andar o dia inteiro. Porque ele usa essas drogas aí, mano. Eu sou contra isso, tá ligado? Por isso que eu não ando de skate. Sou mais comer porcaria, ser gordo e não andar de skate. E ele é atleta, então ele toma essas drogas aí pra manter o ritmo. Mas é brincadeira, isso aí é pra repor musculatura, né? Hã? É cicatrizar. Cicatrizar a musculatura. BCAA. BCAA, aí pra quem quiser saber, Shihara pode indicar vocês. Chama lá no Instagram dele que ele indica pra vocês como que é. Era Coca? R$12, mano. R$12 uma Coca-Cola. E... Dubaina! Ó, essa aqui é local de Jundiaí, hein? Cara, a sessão fica por aqui hoje. A sessão foi da hora, mano. Foi tarde demais. Ah, colamos aí, fizemos corre, andamos em Jundiaí, andamos em Sororoca. Onde a gente andou mais? Aquele picozinho lá. Ah, o pico do corrimão bem legalzinho. E é isso, mano. Esse foi o corre hoje. Filmamos o game aqui na Ponte Torta. A gente tá em Ponte Torta aqui ainda. Game da Atri com a Mandinha. Então lá no canto lá, filmando o Gui ali, que o Gui tá fazendo o Insta Gui. Segue o Gui aí no Insta, que o Gui hoje representou na Sororoca, deu várias tricks. Você é louco, o Gui dá mó rolê. A gente vai trazer mais o Gui aí no canal quando a gente for fazer a sessão pra mostrar mais ainda o rolê deles. Então vocês vão ver que o moleque é marreta. E bom, é isso aí. Se você quiser conferir o último LB Life, que é o LB SKT, na verdade, é só clicar aqui no Nishihara, tá aqui do lado aqui, ó. Confere aí o último vídeo, se inscreva aqui no canal. Muito obrigado a você que tá aí compartilhando, dando um like e comentando, que é muito importante. Deixe seu like. E até o próximo vídeo. Valeu!